Sou um homem, um poeta, uma máquina de passar vidro colorido, um copo, uma pedra configurada, um avião que sobe levando-te nos seus braços, que atravessam agora o último glaciar da Terra. O meu nome está farto de ser escrito na lista dos tiranos, condenado à morte. Os dias e as noites deste século têm gritado tanto dentro do meu peito que existe nele uma árvore miraculada. Tenho um pé que já deu a volta ao mundo e a família na rua. Um é loiro, outro moreno, e nunca se encontrarão. Não há nenhum país que esteja 400 anos à espera que um rei reapareça. Não há, não existe. E depois aparece um borra-bota, e ele, 300 anos depois. Isto é fantástico, isto é bonito até. Um povo menino, um povo criança, não é? Mas depois não dá para ser país, não é? Como a Alemanha, não dá. E querem que sejamos, não é? Querem-nos ser, quer isso, que sejamos. Que cresçamos. Ah, eu não. Ora, por que pariu? Acabou? Pide!